Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora ReidosCoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí para o canal. Rei hey, big Espando 2, trazendo tá para vocês mais um vídeo de impacto é Impact, analisando a conta dos inscritos hoje na conta Rank 60 Jack, que é o Jack Safado das lives, Cash, né? Lembrando galera, quem quiser ser analisado, manda a conta aí no, no Facebook, tá na inscrição, manda lá espera a sua vez. Não esquece de se inscrever deixar o like. E é vídeo todo dia segue na Twitch, que é live todo dia, 8 horas da noite. Então vamos ver aqui. Olha o que, que é safado, mano. Ele refinou elegia, marca criminoso, cara. Digitação. Três elegia contando com refinamento. Amos, Arpa. Tem a Jade Oração, Roma, Túmulo. A Cortadora, Jade. A Celestial Oração. Três Orgulhos Celestiais. Não, dois Orgulhos Celestiais mas... e outra Espada Celestial, né? Cash safado, né? Não consegue jogar sem Cash? Vambora. Começando aqui então com o shield. 2200 de ataque. Taxa boa, no um kit bom e recarga baixa. Pô, era para estar tá muito melhor, mano. Seus status deve estar tá ruim, mano. Porque, porra, o meu shield de é agitação também. Hein? Tem tem mais status que isso aqui, pô. Ele botou full idry, Eu boto ritual, mano. Tá achando um kit? Não tem tantos artefatos, não, hein? Não tem tantos artefatos. Pena. Tem taxa de dano crítico, relógio, tem taxa de dano crítico, deixa eu ver se tem algum de ataque aqui, mano. Ok, se botar é isso? A ritual e a hydro. Copa aqui tem taxa e o último dano crítico e ataque. É realmente, subestáticos dos artefatos dele não estão tão quebrados, né? Por isso que o shield não tá com tanto status absurdo, considerando a arma de dano crítico. C0, o talento 10, 10 e 1. Ah, vamos ver o casurra, 1400 de ataque. Tudo baixo. Deixa eu ver a proficiência. de proficiência, muito bem. Espinho de ferro, Fuanemo. Tem ataque, beleza. Pena que tem taxa de dano crítico e proficiência. Caralho, brocou 79. Relógio, dano crítico. Copo tem dano crítico. Ok. E o último aqui tem taxa de dano crítico. Muito bem. constelação não tem o talento 10, 9, 10. Ô, oh, pô, que isso, cara? Aí. Esse é fanboy do, do Kazuha Mano, é muito desperdício coroar O auto-ataque do, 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 do Kazuha É muito desperdício Aqui era pra estar 10, né? Ok, vamos ver aqui a Xing Ling 1700 é assim de ataque Taxa boa, dano crítico baixo, recarga boa pavônios Fuselo, taxa de dano crítico e recarga, Pena aqui tem taxa de dano e ataque, Relógio tem taxa de dano crítico, Copa aqui tem taxa e recarga E o último aqui tem taxa de dano crítico e recarga, no caso é dano crítico, ataque e recarga, beleza Constelação C6, e aqui 12, 10 e 2 Vamos ver o Bennett, 2k de ataque, recarga boa, o ataque dele tá bem alto também For ritual, tem taxa e ataque. Pena que tem taxa e ataque. Relógio tem recarga. Que ele poderia ter botado vida, mas tudo bem. Aqui tem taxa no crítico. E o último aqui, ataque. Ele botou relógio de ataque aqui, mano. Mas aí não. Mas é ataque em porcentagem que ele botou, mano. Mas deixa eu ver quanto de recarga ele tem. Recarga não, vida. Ó, a vida dele tá baixo. O relógio poderia botar vida. C6, ó. E o talento 3, 10, e 6. Cito, 2.700 de defesa, taxa no crítico bom, recarga baixa. Cito tá parecido com o meu. Uh, tem dano crítico e defesa. Pena que tem taxa no crítico. Relógio tem dano crítico, vida e taxa. Essa vida que podia ser defesa. O copo tem taxa de defesa. E o último aqui tem taxa de ataque, recarga e defesa. constelação não tem o talento 988. Vou ter que culpar mais o talento dele. Albedex, 2400 de defesa, taxa boa, dano crítico baixo e recarga boa. Arma dele, full set de defesa, dano crítico e recarga. Pena que tem taxa ataque e dano crítico. Relógio tem dano crítico. Copa aqui tem taxa e dano crítico... Não, é taxa e dano crítico e ataque. E aqui tem defesa e recarga e dano crítico. É, no, no set do Albedo ele teve um pouco mais de sorte. o talento 881. Zongli, 50k de vida. Tá tanque, né? Tudo baixo. Tá tanquezão, caralho, mano. Tá tanque com com, com a borla preta no, no 30, no 50. Bota no 90 que você vai ganhar mais vida ainda. Vai tancar mais ainda. mililit, tem dano crítico e vida. Pena dano crítico e vida. Relógio tem dano crítico. Copa tem taxa dano crítico. E o último aqui taxa dano crítico. E ataque, ele botou full, full vida. c e o talento 1093. Ok, vamos ver o tchau. 2010 de ataque. Taxa dano crítico bom. Aí a Jade, que tá usando a e Gladiador. Flor tem taxa de dano crítico ataque. Pena que tem taxa de dano crítico ataque. Relógio tem taxa de dano crítico. Pop tem dano crítico. E o último aqui tem taxa. Muito bem. Constelação C0 e o Talento 10, 9 10. Raro ver um Shell C0. É 20.700 de ataque. Taxa boa. Dano crítico baixo e carga boa. Elegia. Fuanemo. Tem dano crítico ataque. Pena que tem taxa de dano crítico. Relógio tem taxa. Copa no crítico recarga. E o último dano crítico. Beleza. Constelação C0 e o talento aqui 9,8 e 1. Eula 2.500 de ataque. Ataque alto, né? Taxa dando dano crítico bom. Ah, sim. A taxa na Eula é bom 60 para cima, né? O mundo Lobo, físico e físico. Tem taxa de dano crítico. Pena aqui tem taxa de dano crítico. Relógio tem taxa de dano crítico. Copo tem ataque e taxa. E o último aqui tem taxa. Beleza. Constelação não tem. O talento 9,99. Ganil 2300 de ataque, taxa de dano crítico bom, recarga baixa. Amos, trupe, taxa de dano crítico ataque. Pena que tem taxa de dano crítico ataque. Relógio tem dano crítico. Copo, taxa de dano crítico. E aqui dando crítico, cara. Para uma conta cash, os artefatos eu acho que ele deveria. Ele não tem sorte em artefato, né? Pelo que eu tô vendo, ele não tem sorte, né? Geralmente, conta cash, você tem muito artefato quebrado, com uma taxa alta, um ataque alto, um dano crítico alto. Não é o caso dele. a Yaka, 2.100 de ataque, taxa tá boa, dano crítico bom, recarga baixa. cortadora, Talzão tá Craio, tem taxa de dano crítico. Pena que tem taxa de dano crítico ataque. Relógio tem dano crítico. E aqui, taxa de ataque. E aqui, taxa... É, na Ayaka, ele já teve um pouco mais de sorte. C0 e o talento 10, 10 e 10. Ok. E Mico? 1700 de ataque, taxa de dano crítico bom, recarga baixa, arma tá usando oração, que tá usando não, gladiador e ele botou gladiador e reminiscência. Eu gosto dela, sonhos né, mas enfim, taxa de dano crítico ataque, pena aqui tem dano crítico, relógio tem dano crítico, copo tem taxa de dano crítico e aqui tem taxa. Ou bota fui elétrico também funciona muito bem nela, 160 um e o talento 984. Raiden, 1300 de ataque. Taxa boa, dano crítico razoável, recarga boa. Arma tá usando a fisgada, selo, taxa de dano crítico ataque. Pena aqui tem, tem dano crítico, relógio tem dano crítico. Aqui taxa e ataque. Aqui tem. Ó, 31% de dano crítico, brabo. C0. E o talento é full 10, né? Ayato, 1700 de ataque, taxa boa, dano crítico bom e recarga razoável. Arma tá usando a Jade, aqui tá usando o Full Gladiador, tem taxa de dano crítico, pena tem taxa de dano crítico, relógio dano crítico, copo taxa de crítico, e aqui taxa, na Ayato ele teve um pouco mais de sorte, C0, talento 8, 10 e 2, ok. Mona, tudo baixo, só recarga boa. Vivo de buff, Full ritual, dano crítico, pena, dano crítico, ataque, relógio tem dano crítico, copo, pô, mas relógio de vida não, pô, relógio de recarga. Copo, bota copo de Hydre aqui. Bônus de cura, não. Tá tudo errado a Mona. C5, mano. Caralho, flopou bastante, hein? Talento 12, 10 e 3. Você é louco. O tal, meu um incêndio de ataque. tá de dano crítico bom. Vida boa também. Roma, tá usando Fu Bruxa. Taxe dano crítico. Pena que tem taxa de dano crítica ataque. Relógio tem taxa de dano crítico. Copo tem dano crítico. E o último dano crítico ataque. C0 que full 10, eu achei que era C1. Assim, um. Clean 1400 de ataque, taxa de dano crítico bom, recarga mo boa. Oração full, trupe dano crítico, de ataque pena que tem taxa de dano crítico, de ataque relógio tem taxa de dano crítico, relógio pode botar de, de ataque. Copa que tem taxa e o último aqui tem taxa, muito bem. Hum, C0 e o talento 778, os talentos hein? mas acho que ninguém usa mais clean, né? De 1500 de ataque, taxa baixa, dano crítico bom, recarga boa, espada pútrida, tá sem bônus, aqui pode botar gladiador e anemo, constelação não tem, e o talento 642, Kiki 2100 de ataque, tudo baixo, fugido, tá usando cura e gladiador, constelação não tem, e o talento 996, de look 1800 de ataque, taxa dano crítico bom, recarga baixa. Tá usando a arma do passe, full bruxa. Taxa de dano crítico ataque. Pena que tem dano crítico ataque. Relógio tem taxa de dano crítico. Copo, taxa de crítico. E o último ataque. Constelação. Não tem. Talento aqui, 883. Vamos ver aqui, King. Parado, ó. Viajante aqui, 1200 de ataque. Taxa boa. Dano crítico baixa, recarga baixa. Essa é uma recarga baixa pro viajante, né? Tá usando é, espinho de ferro. Eu conselho botar Favonios. Fudendro. Taxa de dano crítico, a 32%. Pena. Taxa de dano crítico, relógio tem taxa e ataque. Copo, dano crítico e o último aqui, dano crítico. Muito bem. C6 e o talento 12, 12 e 1. Elan, mil de ataque, 28k de vida. Taxa de dano crítico bom, recarga boa. Pavônios selo. Taxa de dano crítico, pena aqui, tem taxa de dano crítico. Relógio tem dano crítico, copo tem taxa de dano crítico e o último, taxa. Constelação não tem, o talento 10, 10 e 10. Cook 1.200 praticamente de ataque, recarga boa, 780 de proficiência, Favonios. tá usando trupe e, e sonhos igual ao meu, C1 e o talento 781. Ficha aqui, 1.400 de ataque, taxa boa, dano crítico baixa, recarga baixa, acorde, tá usando gladiador e reminiscência, pode botar for eletro ou eletro gladiador, que tem dano crítico, aqui taxa dano crítico, Relógio ali, beleza, copo tem dano crítico e o último dano crítico, constelação C6 e o talento 11, 12, 6. Chiquinho, 300 de ataque, taxa boa, dano crítico baixo, recarga boa, sacrifício, selo, taxa de dano crítico ataque, pena que tem taxa de dano crítico ataque, relógio tem ataque e dano crítico, copo tem taxa e ataque e o último dano crítico, constelação C6 e o talento aqui, 13, 11, 5. Guang parada C6 e o aqui, meu de ataque, taxa boa, dando crítico baixinho. Carga boa, 1800 de defesa. Tá usando passe que não é muito braba nela. Tá usando sete de defesa. Tem dano crítico. E a defesa, pena, tem ataque, taxa, relógio, tem taxa, dando defesa, brabo, copo, taxa, dando crítico. E aqui, taxa, beleza, constelação C6 em o talento 11,6 e 1. Noel parada C6, sucrose parada C6, Rosária. 1300 de ataque, taxa boa, dano crítico, baixa recarga boa, Pavonius, Craio e Gladiador, licença no caso. Flor tem dano crítico-ataque, pena que tem taxa de dano crítico, relógio tem taxa de dano crítico. Copo tem dano crítico e o último dano crítico também. C6 e o talento 761. Pau os talentos, hein? Diona, 23k de vida, recarga baixa. Tá sem arco, tá parada, né? Vai botar for ritual C6 e o talento 881. Chongas parado, Rezo parado, Sara parada. Não, tá barada não. Tem taxa de dano crítico bom, recarga razoável. Arpa tá selo. Taxa de dano crítico, pena que tem taxa de dano crítico. De ataque, relógio tem dano crítico. Copo tem taxa de ataque, o último taxa de ataque. C5 o talento 581. Beidou hum, taxa razoável, dano crítico baixa recarga baixa dando sacrifício, aí tá errado, bota aqui foi eletro, eletro, gladiador, remine... ou selo. C6 o talento 981. Colei, parada também, deixa eu ver. É, a tá parada. difícil C3 o talento 8101. O, o gorô não deve estar tá, não, 1400 de defesa, tá uma defesa baixa, mas só a recarga tá boa, né? Elegia, full defesa, C2 e o talento 241. O gel não vai dar muito bom com isso aqui não. Output Ou ser um parado, saiu, Lissa toma, Amber cai, Eloy, Barbara e Candace e Dori. Deixa eu ver quantos TC que ele tem: 1, um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ele tem 22 t 5 né? Ok, agora vamos lá no boss. Quando eu chegar lá, eu volto. Voltamos, galera. Vamos lá, hein. Só quero ver como vai estar tá esse shieldão aqui, pai. Quero ver como vai estar tá esse shieldão. Pimba. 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 200k o shieldão, ó. Deu 200k. O Shieldzão, beleza? Então, galera, eu vou ficando por aqui. A conta tá boa, uma conta cash, mas eu acho que o único defeito dessa conta são os artefatos dele que não que não tá com muita sorte, né? Não tá ruim, mas também não tá excelente. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!